Boa noite, pessoal, boa noite. Finalzinho de tarde, com essa imagem linda aí. Meu abraço para todos vocês. Você que já chegou em casa, descansando, tomando um chimarrão. Você, gaúcho, que gosta de um chimarrão. Você, motorista que está na estrada, caminhoneiro. Os gigantes da estrada, vai o meu abraço para vocês. Muito feliz por vocês estar seguindo a gente aí no YouTube, também lá no Facebook. Dizer que vocês são especiais para mim, para nós, para mim e minha esposa, aqui no interior da cidade de Taquara. Muito top o final de tarde, muito lindo mesmo. É nóis aí, um abração, pessoal.